melhor investimento para você garantir uma boa aposentadoria? Onde colocar o seu dinheiro? Qual é a melhor estratégia? O que é importante você pensar desde o primeiro depósito que você fizer? Quer saber estas e outras respostas? Então venha comigo que este vídeo foi feito para você. Aqui é Anderson Gonçalves, seu educador financeiro, e você está no Excelência no Bolso, o canal que investe em você. Esta foi uma pergunta que eu recebi aqui do canal Excelência no Bolso, e essa pergunta ela veio do Glauber Marconi. E o Glauber fez a seguinte pergunta: Anderson, tenho 36 anos e gostaria de saber qual é o melhor investimento para ter uma boa aposentadoria. Glauber, então, muito obrigado pela sua pergunta, e ela agora vira um conteúdo aqui no Excelência no Bolso. Se você quer que a sua pergunta também se transforme em um conteúdo aqui no canal, basta deixar aqui nos comentários. Aproveite para se inscrever, ativar ali o sininho de notificação, e quando você se sentir à vontade, achar que esse conteúdo fez diferença para você, deixa o seu like, porque isso ajuda a entender que este conteúdo está fazendo diferença e levando excelência para o seu bolso. Então, vamos para a resposta. Glauber, e você que está me assistindo, a aposentadoria hoje realmente é algo que nós precisamos realmente pensar a longo prazo. E hoje o INSS, Instituto Nacional de Seguridade Social, esquece, não é mais isso, tá? Isso nunca será seu. Dificilmente, com o andar da carruagem, nós teremos aí uma aposentadoria realmente sustentável. E acredito que você deve ter aí no seu rol de amigos ou familiares alguém que já se aposentou pelo INSS e teve ali aquele fator previdenciário ou uma outra coisa que fez com que aquela aposentadoria se reduzisse, não é verdade? Então agora nós vamos aprender como que pode ser feito isso. No caso do Glauber, ele está com 36 anos, então é um ponto importante a considerar. Qual que é a sua idade atual que você está nesse momento? Não se preocupe, independente da sua idade, dá para poder começar. Vem comigo. Bom, suponha que o Glauber, ele queira se aposentar aos 66 anos. E você vai fazendo aí a sua simulação, combinado? Então o Glauber tem aqui um prazo de 30 anos. Por que que isso é importante? A hora que eu contar para você que os ativos, os investimentos, vai depender também do tempo. Um outro ponto importante que você precisa saber para ter uma aposentadoria, uma boa aposentadoria, é saber quanto que você gasta mensalmente. Então aqui vai ser necessário descobrir qual é o gasto mensal, ou seja, um orçamento mensal. Tem vídeos no canal ensinando como fazer esse diagnóstico do seu orçamento. Por que que isso é importante? A rentabilidade que você vai buscar depois da sua aposentadoria, na hora que você atingir lá o número X da sua aposentadoria, ela tem que cobrir o seu orçamento mensal e com a atualização. Mas que atualização é essa? Exato, é sobre isso que eu quero falar com você agora. E eu quero falar com você sobre uma coisa chamada de inflação. É isso mesmo. A sua rentabilidade, ela precisa estar rendendo acima da inflação, porque senão deixa de ser um bom investimento. Você está ficando pobre caso o seu dinheiro aplicado ele não renda acima da inflação. Então é muito importante que agora você tome cuidado, porque existem investimentos aqui, ó, no A, né? Eu estou chamando de A, que rendem abaixo da inflação. Então observe aqui, ó. É o caso de muitas vezes da poupança, ou até mesmo aqueles investimentos dentro do seu banco. Existem aqui os investimentos que eu vou chamá-los de B. São os investimentos que rendem acima da inflação. Ou seja, você está ficando rico exatamente onde? Neste pedaço, olha. É aqui que está um ponto importante para você. Mas por que que isso é importante? Porque eu estou pensando no investimento, no caso aqui, para 30 anos, para 20, para 15 talvez. Então é importante que eu comece a buscar investimentos que estejam acima da inflação. Então agora começa a busca. Eu preciso encontrar esses investimentos. Existem hoje, com muita facilidade, o que nós chamamos de previdência privada, que nada mais é do que um fundo de investimento. Eu já falei sobre fundo aqui no canal, pode procurar aqui que vai ter um vídeo para você. Hoje eu vou falar de vários investimentos. Depois, se você tiver uma dúvida ou quiser que eu fale especificamente de cada um deles, deixe no comentário, porque aí eu vou saber se realmente esse vídeo está fazendo diferença para você. Temos aí o Tesouro Direto, ou por que não? Sim, ele pode ser útil para você fazer a sua aposentadoria. Temos aí bons CDBs, temos LCI, LCA, COI,
ações, né? Empreendimentos, eu posso estar aí empreendendo e também garantir lá na frente uma retirada maior. Então, o que é importante que eu saiba na hora de buscar uma estratégia para fazer a minha aposentadoria de uma forma inteligente? Que essa aposentadoria, ela tenha investimentos diversificados que estejam rendendo acima da inflação. Eu não estou dizendo que todos esses aqui, neste momento que você está assistindo o vídeo, estão rendendo acima da inflação. Por isso é importante entender também o seu perfil enquanto investidor, enquanto investidora. Talvez hoje você não tenha um perfil para ações, mas você tenha um perfil para tesouro direto. Talvez você não tenha um perfil ainda para tesouro direto e queira que um fundo gestor, um banco, uma instituição financeira, faça a gestão para você, que é o caso da Previdência Privada. Bom, eu tenho aí bons CDBs, COE, que vão, ao longo deste prazo, me dar uma boa rentabilidade. Então, o primeiro passo neste planejamento de uma aposentadoria sustentável é você começar a escolher esses investimentos de acordo com o tempo que você tem, porque cada um deles tem uma liquidez diferente, o tempo que esse dinheiro vai se tornar líquido, ou seja, vai voltar para sua conta. Eu preciso entender que esses investimentos, o juro, que é esse pedacinho aqui, ele precisa depois render mais do que aquilo que eu gasto mensalmente, e eu preciso reajustar esse meu orçamento para daqui a algum tempo. E eu preciso também ficar de fora, correr daqueles investimentos que rendem menos do que a inflação. Este é o primeiro passo para construir estrategicamente uma aposentadoria. Eu acredito que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, compartilha aí com a galera, com seus amigos, com os grupos de WhatsApp, no Facebook, no Instagram, onde você estiver, porque eu acredito que a gente, você e eu, podemos ajudar muitas pessoas. Teve dúvida? Então você já sabe, faz igual o Glauco, deixe as suas dúvidas aqui, deixe os comentários também se você gostou, se você não gostou, e deixe o seu like neste vídeo, ok? Que é Anderson Gonçalves, o seu educador financeiro do canal Excelência no Bolso, e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!